tudo. Que língua está filmando? E essa filmagem está no making of do Bahia Musical, do DVD do Bahia Musical, onde a gente vai mostrar um pouquinho da hora que a gente passa tocando. E com certeza os gigantes do Vale tem que vir pro DVD do Bahia Musical, que é muito importante, a gente está sempre por aqui, né? Então quero ver todo mundo com o bracinho direito pra cima, por favor! Bracinho direito pra cima, gigante! Cadê a torcida do Grêmio? Cadê os colorados também? Aqui o bracinho pra cima! E na voz de vocês, só vocês vão cantar bem forte assim.